Olá, gente, tudo bem? Sejam bem-vindas ao canal do Dicas, sejam bem-vindos todos aqui. Hoje nós vamos falar sobre a importância de registrar tudo, tudo, tudo. E aí você é muito bem-vindo. Eu gostaria de pedir para você, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, que você se inscreva, assista o vídeo e no final, se fizer sentido, que você dê o seu like e você compartilhe. Muito bem, a gente de ONG, a gente é um povo assim muito meio doido, né? Ainda mais quando a gente está começando as atividades. Eu já estou nessa vida já há mais de 10 anos e a gente acaba ao longo do tempo adquirindo um pouquinho de experiência, mas a gente acaba às vezes dando as mesmas falhas mesmo. Nós precisamos aprender a fazer gestão e precisamos aprender que estamos à frente de uma organização que tem todos os procedimentos legais como se fosse uma empresa. Então, uma organização, ela precisa ter registro de tudo, né? Vai, eu vou falar vou fazer um vídeo específico sobre isso, mas, por exemplo, como a diretoria estatutária precisa elaborar uma ata, registrar tudo, deixar tudo documentado, a importância de registrar algumas atas no cartório, outras não são necessárias, enfim. Mas, no ponto de vista de gestão, o que eu quero dizer? A vida da organização, ela é contada por meio dos registros que são realizados ou não. Por exemplo, se nós quisermos saber sobre a vida de alguma organização, hoje a gente vai lá no Pai Google, puf, digita um Google lá e a gente vai, por exemplo, CUFA, e você quer saber a história da CUFA. E lá vão ter todos os registros. E aqueles registros estão lá por quê? Porque um dia alguém guardou, um dia alguém se preocupou em registrar tudo. Então, a primeira coisa que nós precisamos fazer é tudo que a gente for fazer, não simplesmente achar lindo e bonito, mas começar a registrar. E para registrar, a gente precisa elaborar relatórios mensais, que são simples de serem desenvolvidos. O registro da atividade que aconteceu, o próprio registro da oficina do educador que está lá na sala, as atividades da equipe técnica, os relatórios mensais, semestrais, anuais, as fotos. Gente, foto é prestação de contas fantástica, fotos e vídeos. Relatórios fantásticos, porque é visível, né? Nós podemos escrever muitas coisas e inventar até, infelizmente, inventar muitas coisas. Mas a foto é a prova de que aquilo realmente aconteceu, de que aquilo realmente chegou de uma determinada momento em ser executado dentro da organização. E vídeos também, que são fundamentais para demonstrar aí a execução das atividades dentro da organização. Então, registrar tudo. Tudo que for necessário, tudo. Eu tenho o costume de dizer assim, nada pode passar na organização, na onde a gente está, se a gente tirar um registro, se a gente registrar. Então chegou lá alguém para fazer uma determinada doação, puf, registra, porque depois aquilo vai virar relatório. Retirou alguma coisa da organização, puf, registra, porque depois aquilo também vai virar parte do relatório. E tudo isso deve ser arquivado de maneira muito prudente. Não centralizadora para você, mas para a organização. Então, para isso é necessário fazer tudo sempre no arquivo que hoje a gente tem, que é a nuvem, que é um lugar que está acessível, qualquer lugar do mundo você consegue acessar por meio da internet. Quero dizer para você que está começando, ou já atua, ou deseja atuar. Não confie nos HDs externos, não confie nos pendrives, não confie no seu computador, não confie no seu notebook apenas. Tenha um banco, um backup de todas as suas atividades e que esse backup esteja na nuvem. E aí, vou contar para vocês uma coisa que aconteceu comigo alguns anos atrás, em que eu não tinha essa expertise e fazia tudo, deixava no computador, não fazia backup. Embora todo mundo falava, faça backup, eu não, o computador tá lá, tá guardado, qualquer hora eu consigo acessar o que eu preciso. E deu um boom nos computadores da organização, que nós perdemos praticamente todas as informações da parte de gestão, todas as informações que a gente tinha no computador. E aí, nós ficamos praticamente perdidos sem saber o que fazer. Como que conseguimos ter retorno? Sorte é que a contabilidade da época tinha os informes que a gente tinha passado para a contabilidade e nós pegamos algumas coisas e conseguimos reconstruir. Mas é claro que parte da história foi perdida. Isso acaba o quê? Prejudicando o andamento da organização. Hoje, o que que eu faço? Eu separo por nuvem tudo.
É a nuvem da gestão, é a nuvem da equipe técnica, é a nuvem da diretoria, é a nuvem do voluntariado, é a nuvem, tudo nuvem, nuvem, para que a gente não possa se perder. E isso facilita a descentralização e o acesso de todos, que tem, claro, o acesso a cada uma das suas pastas necessárias dentro da nuvem. Muito simples de fazer isso no Google, muito fácil. E se você tiver um pacote pequeno, você, dentro da possibilidade financeira da organização, você paga mensalmente e aumenta esse pacote, né? Porque o Google dá, acho que 15 megas, né? E você às vezes tem que aumentar, porque o que toma muito espaço nos arquivos são as fotos, e são as fotos são importantes, são registros, né? Mas existem também muitas plataformas que podem fazer o arquivo simplesmente de fotos, e aí você pede orientação de alguma pessoa que tem esse conhecimento aí, de repente faz uma adesão de uma plataforma só para estabelecer as fotos da organização e registrar tudo. Mas enfim, janeiro, fechou janeiro, faça um relatório de atividades. Fevereiro e assim vai, março e assim vai. Quando você chegar no final do ano, você já tem o seu relatório anual pronto. E aí esse relatório anual pode ser apresentado para os parceiros, esse relatório anual pode ser apresentado para aquele investidor. Enfim, esse relatório pode ser uma avaliação e de indicadores de mudança, de transformação para a organização. Então percebam por que é importante registrar tudo, registrar tudo. Eu perguntei para algumas organizações que eu tenho procurado acompanhar e algumas que se aproximam de mim e perguntei: olha, você tem registro disso? E algumas pessoas falaram: não. E disso? Não. E disso também? Não. Então assim, como é que fica a história da organização, né? Tem muita coisa que eu também tenho que aprender a registrar. Que é isso, por falta de responsabilidade mesmo, e tempo, às vezes a gente não consegue dar conta de fazer. Mas tudo tem que ser registrado, tudo tem que ser registrado. Para que não gere depois aquele sentimento de desespero de saber: olha, eu preciso de tal dado, de tal informação, e eu não tenho esse acesso. A gente não precisa ter aqueles volumes grandes de arquivos como a gente tinha no passado. A gente escaneia e guarda e joga tudo na nuvem, entendeu? E quando você precisar, você tem acesso, você consegue buscar. Então, não confie na sua memória, não confie nos HDs apenas externos, não confie no seu pendrive. Tem gente que vai lá só com pendrivezinho, ótimo, não tem problema nenhum. Mas hoje a tecnologia está tão avançada, gente, que dependendo de onde você chega, se tiver acesso à internet, você baixa lá da nuvem, papum, e faz a apresentação em qualquer lugar que você tiver. Pendrive pode acontecer de travar, pode acontecer de pegar vírus e tal. O que pode acontecer, talvez, é você chegar num lugar que não tem internet. Aí sim, o plano B você leva no HD, leva no pendrive, enfim, cartão de memória que seja. E aí você vai utilizar isso aonde você quiser fazer. Mas, para a gente fechar o vídeo de hoje, nós estamos encerrando, já encerramos o mês, por exemplo, de fevereiro. Estamos no mês de março, começamos nessa semana, o dia 1º de março. E aí, fecha o relatório, porque às vezes a gente se preocupa só com o relatório financeiro, né? Mas fecha o relatório também de atividades do mês de fevereiro. E você vai ver, de repente, quantas coisas que você está produzindo que às vezes você não tem nem noção. E deixa arquivado lá, claro, compartilha com seus parceiros, mas deixa arquivado. Quando chegar ao final do ano, você faz um balanço de tudo o que aconteceu e faz um resumão. Olha, ops, quase destruí a câmera aqui. Segura aí. Você faz um resumão. Olha, quantas crianças ou quantas famílias eu atendi ao longo de 2022. De repente você vai se surpreender. Olha, quantas doações foram recebidas em 2022? E de repente você vai surpreender, você vai ver de repente fazer uma análise, um levantamento de qual tipo de doação que você mais recebe. Se é dinheiro, se é roupa, se são reciclagem para quem trabalha com isso. Enfim, aí você consegue saber qual público você consegue focar mais, né? Então os relatórios, eles não servem apenas para registro e arquivo, mas são mensuráveis também, são tangíveis também e servem como indicadores para a organização crescer cada dia mais, ok, gente? Perceba quanta coisa que a gente pode fazer e como é importante e sério o nosso papel enquanto gestores, gestoras. Nós realmente precisamos fazer a organização crescer. Então, nem todas as atividades que estão lá no dia a dia operacional, você e eu vamos conseguir dar conta. Vamos conseguir fazer. Por isso que é importante ter gente lá para fazer. Porque você está na retaguarda, ou fazendo, ou deixando com que alguma pessoa faça, e você acompanhando isso com você.
Né? Isso estou falando de relatórios de atividades gerais. Agora, os relatórios técnicos, é claro que a equipe técnica, e quando a gente fala em equipe técnica, mínima possível, nós estamos falando de assistente social e psicólogo, se necessário, mas necessariamente um assistente social. Mas aí você pode pensar na sua equipe, em fazê-la crescer, em trazer pedagogo, assistente, cientista político, que mais? Pessoas na área de gestão, enfim, técnicos específicos que você, quando tiver estrutura, você vai trazer, que cada vez mais vai trazer know-how para a organização. Ter um jornalista, ter alguém da área de comunicação, ter alguém da área de marketing, enfim, tudo isso vai trazer know-how e crescimento para a organização e vai dar cada vez mais arquivo e relatórios específicos e detalhados para a organização. Tudo bem, gente? Se liga na dica de hoje. Registre tudo. Tudo, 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 tudo. Então pare para isso. Mas não fale assim, ah, depois eu vou fazer. Não, faça. Chegou o final do mês, fecha o ciclo, fecha o relatório, deixa isso pronto, envie os parceiros e deixa arquivado na nuvem. Deixa no pendrive também, mas deixa na nuvem, ok? Para você não correr o risco de perder tudo e ficar desesperado, chorando a mágoas e mínguas, há meses e meses desesperado, para você ter que correr atrás de todos os seus documentos. Quando conseguir. Ok, gente? Se liga na dica, se liga na dica, porque isso vai fazer com certeza a sua organização crescer. Registra todos os documentos e descentralize. Não deixe as coisas com você, descentralize mesmo e dê acesso às pessoas para terem também conhecimento sobre a vida da organização. Um grande abraço, gente, e até mais. Tchau, tchau.